sono tuo noia, non ho guarda scegliere di impresario, parla di tuo noia, si scegliere di spazio di festa. Thank you.
Thank you.
Johnny. Là.
vai, materiale, bene, bene. No, falia. Alô? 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 1, 2, 3, 4. Alô? Alô? 1, 2, 3, 4. Alô? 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 Ije? Ogudu, Ogudu? Alô? Stirna falta, stirna falta. Allô. Ok, está bom, está bom. Alors sim, boa tarde. Alô, alô, 1, 2, 3, 4. E boa tarde, todo o povo de Sertório pela Funda Tipi. E setor de Buba, setor Empada e setor autônomo de Bissau. E pensa tudo, as partes que nós tomamos, presente ali. E não vai começar o trabalho que fica entrando ali na Quinará, concretamente na tabanca de Belgetra, setor de Flacunda. O objetivo do nosso encontro e para vir fazer o primeiro aniversário de projeto lá por Lugo. Esse para quem que não ouve só é slogan de lá por Lugo e tem motivo comandar e dado. Portanto, sim, vai ter manga de tempo. Não me sei fazer composição, apresentar composição que está ali. Vou falar com uma. Vou falar com uma nota de patrinho. Yes. Projeto de Jola Folugu, que engloba a nível de países do mundo. Porque nós temos uma vocação que permite manga de nós contrários que está fora estar envolvido nesse projeto. Dirigição. Riva, Pacífico. Ora, vou falar, vídeo lá foi louco. Como se fala com não na barra escarta, que disseram cultura de etnia e a parte. Portanto, não tem empresário, poder e este padrinho de esse projeto, vídeo lá foi louco. Assim direita, não tem primeiro homem a nível de região de Guiné, governador Sidónio. À esquerda de esses primeiros, se não chama, está Régulo Alagi Mama de Samu do Fulacunda. E não tem vice-presidente de projeto de Jola Polugo na Guiné-Bissau, Dié Brema Mane. Não tem conselheiro na ex-projeto de Jola Polugo, Sugazi. Não tem empresário Nuno. De seguida, não tem presidente de comissão de esse projeto Vidola Folu, para quem de Deus, graças à força de ordem e segurança, Norberto Tavares, comissário regional de Guarda Nacional, saiu.
Não, por tudo. E depois, nós se rivemos para cá. Alô, alô. E de seguida, nós temos Guilherme Touré, que é o nosso grupo conselho, grande cantora de Manjuandade. Ela é coordenadora de toda a atividade de viola folugo a nível de Guiné-Bissau. De seguida, nós é representação de Adja Satou Camara e nós temos jovem dinâmico Pum Pum. E mesmo linha, nós temos de construção civil, jornalista de carreira, Demba Sanya. Igual modo nós temos e não na fala com a de seguida de Demba Imami Central de Bangladesh. De seguida nós temos Dizirida, não tem mais de mané do projeto Vigolá Polu. E não tem Suleiman Ndiaye, que não vai representar anciões de zona. E do segmento, nós temos senhora Bintu Mané e do projeto Vigola Polu. Nós vamos continuar. No nome de Dinara, tudo aquilo que está ali, que nós fazemos. E no nome de Puzeto Vigola Polugu, e no nome de Padrinho Dias, grande Puzeto, empresário Polegati, Pés Vintes, Pés Surpano, cinco maiores prazeres, ou nós temos ignora Pés Surpano, no nome de Terra própria que nós tivemos, nós estamos fazendo ganhar. E sempre de tempo, não vai contar o que está acontecendo ali. E ali, não vai buscar resgatar que cultura que tinha de apagar. Aliás, minha memória tocou por tudo. Não tem grupo na vida apresentando o que está simbolizando fanados de ninguém de apagar. Orfanados de homens de afaios. Se tem que dar na namorança, ou na casa, ou entre cunhados, ou se cunhados, e ali nesse caso que está com Cuba, será. O grupo não vinha apresentando. De seguida, ainda vim Giavalha de afaios. Giavalha está vindo dizendo que traz de tipo Lonias. Lonias está trazendo duas sequências. Ora que tem um falecimento de um alguém que está tratando com ninguém na barata com uma mano. Ou seja, um ninguém que está lidando com ninguém na matéria, etc. Com a cultura de Lonias nessa ocasião. E outro, etc. Está de mure. Esse alguém que não na papel dele. Etc. Nesse tipo um pouco de monteadores, no nome de Diafara. Depois de que ele diz, viola que está na desaparecida, é viola que o homem grande na tocou para lá. Depois de que ele diz, um condolo. Um condolo na grupo.